Na vontade de comer o frango. Ah, que diabo é isso? Sumiu? Eu achei que tinha morrido. Que diabo é isso? Você morreu ainda? Ô, só de boa fazer nada, hein? Nossa, e o outro aí, ó. Nossa, que vida boa, hein? Uai, quem dera. Não, é. Você está em como fazer como? Foi a preço? Vou entrar também. Pode entrar, não pode? Vai, por favor.